Olha onde estivemos. Lagoa do Portinho, em Parnaíba. Vamos preparar tudo antes de voar. Agora estamos operando drones FPV de alta qualidade para seus eventos. Tudo certo, vamos para nosso passeio. Acompanha aí, família. Agora vamos entrar dentro do complexo turístico, onde tem restaurantes. A Lagoa do Portinho recebe muitos turistas durante o ano todo, fomentando assim o comércio local da região. A realização da Lagoa do Portinho está sendo realizada pelo governo do estado do Piauí. Na
Lagoa do Portinho existe dunas que tocam a água, tornando assim uma paisagem maravilhosa. De frente para a lagoa estão sendo feitos bares e quiosques para o maior conforto dos visitantes. Bares e restaurantes estão sendo reformados. Eu vou ficando por aqui, família. Espero que tenha gostado do vídeo. Deixe seu like, comente e compartilhe nos seus grupos de WhatsApp.